Treino a boxe com as sombras negras de um demónio. Tô pronto ao congo, não tenho medo de nada. Vive em mim um templário que protege sagrado com a espada. Vive em mim um guerreiro da luz que propaga a sua aura. O soldado que morre pelo sentido da palavra. Não brinques com a minha, eu deixarei em paz a tua. Não gastarei na rua, meu espírito de luta. Preserve com disciplina para o real combate. Do poeta que se bate por se defender do ataque. De energias negativas, invejas, feitiçarias, maus olhares, bruxarias, cobiças, más políticas, editoriais, radiofónicas, jornalistas. De crónicas e críticas, pessoas hipócritas e cínicas. De boas intenções, o inverno está cheio. Oportunistas vagueiam a penar lá no meio. Número 1.